Aqui está o mais moderno. O show começa aqui, na simplicidade e na facilidade, nos comandos do painel frontal, na simplicidade e na facilidade, nos comandos do painel frontal. Na parte inferior do painel frontal, preste muita atenção que é sensacional. São entradas, comandos de ajuste, opção. Veja como funciona cada operação. Na parte inferior. Sintonia fina do PVC 3000. Sintonia fina do PVC 3000. Para gravar, reproduzir, para procurar. Assistir mais tarde. Depois de ajustado o relógio digital, com a hora certa e o dia real, sem se preocupar, é só programar. Programação normal. Agora que você já sabe das facilidades do seu PVC, no escritório, no dia a dia, com a família, no trabalho, no lazer, siga esses conceitos. Seu aparelho só lhe dá prazer. Participando da evolução do país, a consagração é a satisfação de fazer cada cliente feliz. Philco-Hitachi, Philco-Hitachi PVC 3000. Philco-Hitachi, Philco-Hitachi, Philco-Hitachi.
Hitachi PVC.